Filha da puta, não consegui apanhar o gajo. Preciso de arranjar um colete. Onde está aquele palhaço da veia? Second. Onde é que é essa cena? E outra coisa? Qual é que é o nome do outro? Você acha que o Warwick é mais. Olha ali um gajo lá no fundo, olha. Anda aqui que o Sandrudi está à tua espera. Apelar para essa cena? Se ele não me viu. Demorou tempo, foda-se, ninguém mais aparecia ali. Tá ali. Na Casa Branca, ali. Filha da puta. O que é que eu vou fazer? Vou ter que ficar aqui acampado. Olha ali o gajo atravessar. Onde é o gajo foi? Ah, tá ali. Vai entrar na água.
Tá aí um gajo de caminhão. Ih, tô tão longe. Da puta. Fiquei sem balas. Foda-se. Filha da puta tá por aí. Toma, cabrão de merda. Foda-se, como é que não tem nenhuma gana aqui fixe?
E filho da puta, pá. Filha da puta. Que raiva, moço.